Just a summer vacation far away. Come around and take it over. So many things that I want to say. You know I like my girls a little bit older. I just want to use your love tonight. I don't want to lose your love tonight. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Tudo certo? Estamos mais aqui num pedal, hoje aqui na parceria do nosso amigo Bruto, o Odinei. E hoje a gente está passeando aqui pelas trilhas do quintal de casa, no caso Antônio Carlos, e as redondezas de São Pedro de Alcântara. Fizemos já a trilha da Vila Hoffmann e agora estamos indo para a localidade do Barro Branco, onde vamos fazer uma trilha que vai sair na localidade da Rocinha, já em Antônio Carlos de novo. Vai ser em torno de uns 40 a 50 quilômetros, com subidas, descidas e trilhas, e vai ser um misto. É isso aí. Aqui a gente está em São Pedro de Alcântara, perto do salto, dos tropeiros, né? É um pouquinho para vocês verem. É isso aí. Tendo um pouquinho mais à frente, a gente faz outros registros e mostra para vocês. É isso aí. Um grande abraço.